E aí, turma boa! Hoje eu vim te ensinar a fazer mais um modelo de cobre jarra. Então, se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever, deixa seu like, comenta, compartilha. A lista de todos os materiais fica aqui abaixo do vídeo e você encontra na minha lojinha. Agora chega de blá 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 e bora lá que eu vou te ensinar. Cortei um pedaço de linha bem generoso. Já passei aqui pela agulha. Aqui do lado avesso do tecido, eu vou começar dando um pequeno pontinho. Puxo. No final se forma essa argolinha. Eu vou passar a minha agulha por dentro dela. Agora eu vou dar mais um pequeno pontinho. Vou pegar a minha linha e vou girar em volta da minha agulha duas vezes. Vou puxar. Aqui eu já tenho um nozinho bem reforçado. Vou jogar a minha agulha para o lado direito do tecido e vou puxar. Vou começar colocando duas pérolas de número 4. Tá aqui. Vou colocar também um arroz aqui e uma pérola de número 6 tá aqui. Vou puxar esse material para minha linha. Vou colocar um arroz aqui e mais duas pérolas de número 4. Tá aqui. Vou puxar esse material para minha linha e agora eu vou acrescentar uma gota e uma pérola de número 4 tá aqui. Vou puxar todo esse material para minha linha. E vai ficar assim. Agora eu vou esquecer essa pérola de número 4, a última que eu coloquei, e eu vou voltar com a minha agulha por dentro apenas da gota e dessa pérola de número 4 que fica aqui em cima. Vou puxar Vai ficar assim, a minha linha está saindo daqui, dessa pérola de número 4. Eu agora vou precisar passar aqui. Então, eu vou repetir esses materiais, que no caso é uma pérola 4 e um arroz. Pérola 4 e arroz. Tá aqui, já coloquei na minha agulha, vou puxar pra minha linha e vou vir aqui nessa pérola de número 6 e vou passar com a minha agulha de baixo pra cima por dentro, apenas dela. Vou puxar. Vai ficar assim. Agora, eu vou olhar pra esse lado e vou repetir. Então, os materiais que eu vou precisar é um arroz e duas pérolas 4. Arroz e duas pérolas 4. Tá aqui, vou puxar esse material para minha linha. Nesse paninho, os pontinhos são bem pequenos. Então, aqui eu vou contar 10 pontinhos de máquina. Então, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. E aqui, entre o décimo e o décimo primeiro, eu vou dar um pequeno pontinho de cima para baixo. A minha linha, ela vem para cima da agulha e eu puxo. Vou passar agora a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas dessa primeira pérola de número 4. E vou puxar. Agora, eu coloco na minha agulha uma pérola de número 4 um arroz uma pérola 6 mais um arroz tá aqui vou puxar aqui para minha linha e vou colocar agora duas pérolas quatro vou colocar uma gota e mais uma pérola de número quatro aqui para finalizar vou puxar todo esse material aqui para minha linha Vai ficar assim. Eu vou esquecer essa última pérola de número 4. E eu vou voltar com a minha agulha por dentro da gota e dessa pérola 4 que fica logo aqui em cima. E vou puxar. Vai ficar assim. E a minha linha está saindo bem aqui, no meio dessas duas pérolas. Eu agora vou precisar de uma pérola 4 e de um arroz. Tá aqui, já coloquei na minha agulha, vou puxar pra minha linha e vou vir bem aqui nessa pérola de número 6 e vou passar com a minha agulha de baixo para cima, por dentro apenas dela. E vou puxar. Vai ficar assim, vou colocar na minha agulha um arroz e duas pérolas quatro. Tá aqui. Vou puxar para a minha linha, vou vir aqui em cima e vou contar 10 pontinhos desse de máquina: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui eu dou um pequeno pontinho de cima para baixo. Puxo. Passo a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas dessa primeira pérola de número 4. E agora eu vou colocar na minha agulha uma pérola quatro, um arroz, uma pérola seis e mais um arroz. Vai ficar assim. Vou puxar aqui para minha linha. Vou colocar agora duas pérolas 4. Vou colocar também uma gota. E vou finalizar com uma pérola de número 4. Tá aqui. Vou puxar todo esse material aqui pra minha linha. Vai ficar assim. Eu vou esquecer essa última pérola de número 4. Vou voltar aqui por dentro da gota e da pérola de número 4 que fica logo aqui acima. Vou puxar. Vai ficar assim. Agora eu vou colocar uma pérola 4 e um arroz. Tá aqui. Minha linha está saindo bem aqui no meio dessas duas pérolas 4. Como eu já repeti esses materiais, eu já venho direto para a pérola de número 6. Passo a minha agulha de baixo para cima, por dentro apenas dela e puxo. Vou olhar para esse outro lado, vou me espelhar. Os materiais que faltam são um arroz e duas pérolas, quatro. Então, um arroz e duas pérolas, quatro. Tá aqui, vou puxar aqui pra minha linha, vou vir aqui em cima e vou contar dez pontinhos de máquina. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui eu dou um pequeno pontinho de cima para baixo. A minha linha ela vem para cima da agulha e eu puxo. Vai ficar assim. Vou passar a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas essa pérola de número 4 e vou continuar repetindo esse processo em volta de todo o paninho. A distância de um ponto e outro desses dez pontinhos que eu contei é de 2 centímetros. Vim repetindo todo o processo, minha linha está acabando e eu vou finalizar. Já coloquei aqui na minha linha os materiais que eu preciso, que é um arroz e duas pérolas de número 4. Vou vir aqui em cima e vou contar os dez pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E vou jogar a minha agulha pro lado avesso do tecido. Puxo. Viro. Aqui atrás eu começo dando um pequeno pontinho. Puxo. Se forma essa argolinha, eu vou passar a minha agulha por dentro dela. Esse primeiro nó a gente tem que firmar bem. Então vou puxar aqui bem a linha para firmar bem o meu biquinho e agora sim é que eu puxo apertando o nó. Agora eu vou dar um pequeno pontinho, pego a minha linha Giro em volta da minha agulha duas vezes e puxo. Agora, eu já tenho o um nozinho bem reforçado. Vou só entrar com a minha agulha aqui, puxar e agora eu já posso cortar o excesso de linha. Tá gostando do vídeo? Quer aprender a fazer mais esses sete modelos de cobre-jarras? Eu te espero no meu curso online. Eu vou deixar o link aqui abaixo do vídeo. Vou tirar uma dúvida que vocês sempre me perguntam: de como passar a linha na agulha. Eu corto o um pedaço bem grande da linha e eu junto ó, as duas pontinhas, junto e passo elas juntas aqui por dentro do furo da agulha. E puxo para continuar o bordado. Eu dei um nozinho no lado avesso do meu paninho, igual eu dei no começo do vídeo, e joguei a minha linha aqui para o lado direito do tecido. Vou passar a minha agulha por dentro dessa primeira pérola de número 4. Vou colocar na minha agulha uma pérola de número 4, vou colocar um arroz, uma pérola de número 6 e um arroz. Tá aqui o material na minha agulha, vou puxar para minha linha. Agora, eu coloco duas pérolas de número 4. Vou colocar também uma gota, e vou colocar mais uma pérola de número 4. Tá aqui, vou puxar todo esse material para minha linha. Vai ficar assim. Aqui no final eu vou esquecer essa pérola de número 4 e voltar com a minha agulha por dentro da gota e da pérola de número 4 que fica logo aqui em cima dela. Vou puxar. Agora eu coloco na minha agulha uma pérola 4. Coloco também um arroz. Tá aqui, vou puxar aqui pra minha linha e vou passar a minha agulha de baixo pra cima por dentro apenas dessa pérola de número 6. Vai ficar assim. Agora eu vou colocar na minha agulha um arroz e duas pérolas de número 4. Tá aqui, vou puxar pra minha linha, vou vir aqui em cima e vou contar 10 pontinhos: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 8 9 10. Vou dar um pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha vem para cima da agulha e eu puxo. Vai ficar assim. Vou passar a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas dessa primeira pérola de número 4 e vou puxar. Eu vou continuar repetindo esse processo em volta de todo o paninho. Toda vez que a minha linha estiver acabando, eu vou arrematar da mesma forma que eu acabei de ensinar. E lembrando que todos esses materiais vocês encontram na minha lojinha. Eu vou deixar todos os links aqui abaixo do vídeo. Vim repetindo todo o processo, chegando aqui no final, eu coloquei na minha agulha um arroz e uma pérola de número 4. Coloquei apenas uma. Lembra que a gente vinha colocando duas? Porque eu vou utilizar essa daqui, que é a primeira que eu coloquei. Então, eu vou juntar esse biquinho que eu vinha fazendo com esse daqui. Eu passo a minha agulha de baixo para cima, por dentro apenas dessa primeira de pérola de número 4. E eu puxo. Deixa eu ajeitar aqui. Quando eu puxo, todo o biquinho se junta agora eu jogo a minha linha pro lado a vez do tecido e dou um arremate como eu já ensinei. O resultado final é esse: eu espero muito que vocês tenham gostado, beijos e até o próximo vídeo!